Pessoal, vê só. Eu queria dizer a vocês que a vida não é feita só de coisas boas, não. Às vezes tem coisas ruins. Imagine você que a gente vai ter que voltar, porque nesse momento a maré está subindo. Então há um risco iminente de perda de vida. Segundo, eu percebi aqui que nessas pedras, nesses recifes, está cheio de ouriços. E ouriços pode fazer mal. Mesmo a gente estando de bota, isso pode causar um problema gravíssimo. E o pior ainda é que a natureza nesse momento está torcendo contra. Olha ali atrás e veja a chuva que está vindo para cá. Então, quem pensa que a vida é fácil, a vida não é tão fácil não. Ela é difícil. A gente vai ter que começar a superar esses obstáculos.